Olá, professora Cassandra de Matemática para os sétimos anos, Escola Domingos Foguinho. Atividade 2, resolvendo problemas no campo das grandezas e medidas. Número 1. Luísa resolveu contornar sua toalha quadrada de 2,5 metros de lado com renda. Quantos metros de renda ela usou, no mínimo, neste contorno? Então, olha. Aqui está falando que a toalha é quadrada. Então, se a toalha é quadrada, quantos metros tem cada lado? Um quadrado, ele tem todos os lados iguais. Então, se um lado é 2,5 metros, todos os lados também o são. Aí, ela quer contornar com renda. Então, como a gente faz para saber, quantos metros vai precisar para contornar este quadrado? Pensem e resolvam. Número 2. Pela manhã, a temperatura de uma cidade era de 10 graus Celsius e à tarde era de 15 graus Celsius. Quantos graus Celsius a temperatura variou no período da manhã para o da tarde? Qual a conta que vocês precisam fazer aqui para saber essa variação de temperatura? Podem fazer também. Número 3. Marcos precisava saber o comprimento de uma prateleira. Como não tinha instrumentos de medida adequado, usou a medida aproximada do comprimento da palma de sua mão. Observe a seguir como ele mediu essa prateleira. Então, aqui nós temos a prateleira, olha o desenho. Temos as mãos aqui do Paulo. E aqui está indicando que ele conseguiu colocar mais duas mãos. E está indicando também que cada mão dele. Ela mede 25 centímetros. Então, olha a pergunta: qual é a medida aproximada do comprimento dessa prateleira? Então, se cada mão mede 25 centímetros e ele conseguiu colocar quatro mãos aqui, que conta a gente vai ter que fazer para descobrir o comprimento desta prateleira? Número 4. Luísa comprou 7 metros de tecido para enfeitar um salão de festas. Quantos centímetros de tecido Luísa comprou para enfeitar este salão? Muito bem, pensem um pouco e resolvam. Boa semana e boa atividade a todos.